Então, posso filmar também, só para ver quem é que fez a asneira? Quem é que fez a asneira? Quem é que fez a asneira? Sabes que
boys. Nas bicicletas. Ok, o que é que o Miguel vai fazer agora? Ok, eles agora vêm os dois em cima um do outro. Pois. Que era? Fazer um kumbaya. Mas vá com o pé, faz o que quiser. Bora! Double Sit Rep Dani! E o Miguel Espada. O nível que era preciso. Vamos fazer mais outra vez, não é? Agora podem puxar os cabelos e tudo. Puxem os cabelos. Bora! Bora!
sair daqui, porque eu já cortei o cabelo esta semana, não preciso de o cortar outra vez, porque aquele pneu passou-me rentinho às orelhas. E rentinho, você viu? Eu também. Até senti fazer... Junto às orelhas. Está aí? Está apanhado? Ok, apanhado.
eu nem vou precisar de dizer nada. Quando virem os pilotos a chegarem à rampa, pau! Liga o volume no máximo. Quando eles acabam de entrar, não tenha sido nada de jeito. Quem são os pilotos? Não, pois não. O de amarelo é diferente. E o que é um guild flicker? É exatamente o que o nome em inglês diz. Guild tem a ver com salto, salta a roda e o flicker internet. Como estava a explicar, guild flicker é bater com o salto da bota, guild, e o flicker é... Puta, é só subir. Fizeste fazer, cara. É só subir. Só subir.